Bom dia a todos. Estou aqui com Ford Fiesta, ou Ford Ka e Ford Fiesta, os dois com barulho de corrente, certo? Aquele lá já troquei a corrente dele. Aí estou com isso aqui, Ford Ka com barulho na corrente, tá bom? Aí eu vou fazer a substituição dos dois, daquele preto lá e desse vermelho, certo? Desmontei aqui já a parte do vermelho aqui, do Ford Ka aqui do vermelho, e botei aqui na bancada aqui, ó, certo? Aí você vê aqui o sistema montado, né? O sincronismo aqui, ó, aqui a setazinha para cima, certo? Os dois elozinhos diferenciados, a cor, né? Aqui embaixo tá aqui também montado, né? Ó, o elozinho aqui diferente aqui, né? Indicando o ponto do carro. O tensor que empurra a corrente, que empurra a calha para esticar a corrente, né? Ele é parafusado lá no bloco aqui, ó, parafuso aqui, parafuso de fixação, que ele movimenta a calha, né? Essa calha aqui lá dá uma oscilaçãozinha quando ele está funcionando o carro. Aí tem essa calha aqui que você vê que ela tá quebrada aqui, ó, certo? A calha é quebrada e tá fazendo muito barulho já nas calhas do carro. A calha partida aqui no meio, certo? Aí eu vou fazer a substituição. O kit já chegou aqui, ó. As duas calhas, tensor e as duas engrenagens. Aí eu vou fazer a montagem dele agora, certo? Ford Ka, barulho na kit corrente aqui, ó, botando corrente, certo? E falar que aqui nos dentes aqui, ó, já tem muito desgaste nos dentes, ó, certo? Aí o dente já não assenta mais ele que é para sentar, ó, fica folgado, certo? Aqui pressiona. Esse aqui tá quebrado aqui, ó, certo? Cada quebrada. Pronto. Troca da kit corrente do Ford Ka e do Ford Fiesta.